Onde você vê que as pessoas mais erram aí para organização, fazer essa organização? Onde eles mais erram para fazer organização? É, onde é mais comum. Então, o erro maior tá nesse anseio de achar que sabe e fazer as coisas, tá? Deixar tudo na cabeça. Esse é o erro maior, deixar tudo na cabeça, tá? Porque o agricultor, ele é o ser ali que direciona o organismo agrícola, né? Ele é o coração do organismo agrícola, é ele que pulsa o coração aqui, manda sangue para a perna, sangue para o cérebro, para a mão, para poder executar as coisas, tá? Então, se ficar só na sua cabeça, você não consegue designar essa função, Delegar, né? delegar essa E função. delegar também não significa delargar, que muitas vezes a gente fala, ah, não, vou delegar ali para a pessoa e larga, né? Não. Delegar é você realmente tá na liderança ali, saber dar o melhor direcionamento para a sua equipe, né? Então, assim, é igual aquilo, se você quer ir sozinho, ou se você quer ir rápido, você vai sozinho, mas se você quer ir longe, você vai acompanhado. Então, é muito importante aí montar a equipe para a sua empresa rural, sua empresa rural, né? Então, Exatamente. começar a mudar esse olhar também, né? Então, é importante isso. E tudo isso parte da organização comercial, tá? Parte dessa organização comercial. Então, você não tendo isso planilhado, não tendo isso anotado, deixando só na cabeça, que eu vejo muitos agricultores deixando só na cabeça, você não consegue designar outras pessoas para poder cumprir aquela função, tá? Às vezes acontece algo que o agricultor, o empreendedor rural, que é responsável pela unidade de produção, às vezes precisa se ausentar. E aí, como é que você vai destinar essa função para outras pessoas se está tudo na sua cabeça, tá? Fica Então, e aí difícil. você perde uma lacuna na produção. Então, por exemplo, dia de colheita. Quem é agricultor sabe que dia de colheita é um dia intensivo, tá? Então, por exemplo, se adoeceu no dia de colheita, como é que você vai fazer para poder delegar o processo da organização para fazer a comercialização e ter o maior retorno econômico? Então, o processo trava, tá? Trava porque você não tem isso organizado. Então, sabendo exatamente, por exemplo, o que você precisa detalhar no seu processo, tendo uma documentação sobre isso, você consegue organizar e com isso também delegar para outras pessoas poderem atuar e também te auxiliar, porque uma Sim. pessoa não consegue fazer tudo, Não, tá? verdade. Então a gente precisa ter uma equipe, precisa ter colaboradores.